Chamei ele, mãe. Ele tá por aí? Mariana, vem cá. Teria recebido o recurso dentro da garagem do prédio onde trabalha, na esplanada do Ministério. Ele também disse que o atual governador do de acordo com a revista, investigações policiais indicam que em cidades de Brasília, de pessoas ligadas à ação, recebiam dinheiro também por meio de nossas filhas. Aqui, ó. Para o presidente nacional do PCdoB, o ex-militante que fez as denúncias terá de provar o que disse. Aqui, pô. Renato Rabelo afirmou que as acusações fazem parte